MC Camisetas, ela surgiu em 2007, de uma vontade de... Nós fomos apresentados, na verdade, a uma arte de camisa artesanal. E desde lá, eu, junto com a minha mãe, nós duas, começamos a empreender, né? Principalmente pelo período do Círio. E ao longo desses 17 anos, viemos evoluindo, saímos mais da parte artesanal e entramos para a produção mesmo, industrial, porque a quantidade de encomendas já não era suficiente para a gente não conseguia dar conta da demanda. Aqui nós trabalhamos em média de 6 a 10 estampas por imagem, né? Na baby look, na infantil, na masculina. E nós temos uma roupagem na empresa de que a mesma estampa você vai encontrar na feminina, na infantil, na masculina. Então dá a possibilidade da família inteira sair com a mesma imagem durante a procissão ou tá no almoço do Círio, todo mundo compartilhando ali da estampa, do mesmo significado que eles escolheram, porque cada ano as famílias, nós temos várias famílias que fazem tradição com a gente de fechar para a família inteira. Então é muito gratificante para a gente ver no almoço as famílias todas usando a mesma estampa de camisa. É muito grande a procura delas. Nós recebemos vários pedidos de família, já me passam a relação todinhas. Às vezes nós confeccionamos a estampa que ela quer, isso para clientes já bem antigos nossos. Nós fazemos isso lá em junho, julho. Soltamos algumas imagens para eles. Eles têm o privilégio de receber essas imagens e de escolher essas estampas. Então, ontem mesmo nós entregamos pedidos, encomendas, que são casais, o marido e a esposa com a mesma estampa, mas porém o marido na camisa e a esposa no vestido, a sobrinha com a tia. Elas conseguem usar a mesma estampa e unir mais ainda o elo durante o período do Círio, que é a família. Nós vendemos essa quantidade, né, entre femininas, baby look, entre femininas, masculinas, 1.700 peças. E esse ano nós aumentamos, temos uma expectativa de 30%, né, acima dessas vendas do ano passado, com a esperança que o Círio esse ano seja muito melhor do que foi o Círio do ano passado. Eu sou católica. E desde o início, a minha mãe falava assim: faça a camisa como se fosse para você. Então, nós tivemos muitas bênçãos ao longo desses 17 anos com o trabalho de Nazaré. Porque não é só venda, a gente evangeliza também. Todos os anos nós mandamos confeccionar a consagração de Nossa Senhora. Vai junto com a camisa, ou um terço, pulseira terço para a pessoa usar, ou um chaveiro com Nossa Senhora, que ela vai ter Nossa Senhora com ela ao longo de todo o ano, não somente no período do Círio com a camisa.